Posso mais super dica aqui, tô com uma bomba aqui de um Siena aqui. Foi trocada a tampa, tava trincada e o refil da bomba. E já aconteceu comigo umas 4 vezes de eu montar lá no local e ficar sem marcar o sensor de nível. Aí eu aconselho aí, reparadores, vocês em casa, toda vez que for trocar o refil da bomba ou tampa, que se conectar essa tomadinha aqui. É, não sei se dá pra pegar aqui na câmera. Dá uma lixadinha aqui dentro. E nos pina aqui, ó. Fica dentro do sensor de nível. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui. Dá não, mas eles ficam aqui dentro. É, costuma criar um zinaba aqui. No caso do combustível da gente que é ruim. E você conecta aqui, monta tudo. Quando chega lá no veículo, que monta, refil, bomba, o carro fica pegando novamente. Só que quando vai olhar, não tá marcando combustível. A dica aqui é top ligeira, com o tímpano mesmo desses que você tem em casa, caseirão. Você conecta aqui nessas duas tomadas do meio, tem um fio preto e um vermelho, que é o do centro aqui. É o que vai para o sensor de nível. Conecta, se der zero, do jeito que está aqui, ó. Você movimentar aqui e não fizer nada, é que não está aterrando. Aí você vai dar uma lixadinha nesse conector, como eu falei, e aqui dentro do sensor de nível, aí encaixa. Esse aqui eu já fiz, né? Por isso que já está encaixando, ó. Quando eu trisca aqui, ele já dá, ó. Se lembrando, você bota na escala de 20 ou de 200 ohms, só para testar. Quando eu conectei aqui, ó, vou olhar aqui, já dá resistência, ó. Vou movimentar a boia aqui, ó. Ó. Ou seja, o sensor tá funcionando, mas quando eu coloquei não tava. Eu resolvi fazer isso para mostrar a vocês o que é que acontece. Às vezes o cara condena o sensor de nível sem ser. Às vezes só conectou com mau contato, ambas as partes, né? Beleza? Super dica rápida, Dr. Mostro Macete. É isso aí, ó. Fui.